PT, o Partido dos Trabalhadores, que teve o maior reconhecimento na política quando Luiz Inácio Lula da Silva assumiu a presidência do Brasil no ano de 2003. Eu sou Rafael Cardoso e juntamente com o Carlos, o Fernando, o Rafael Moraes e o Samuel, nós iremos apresentar a você como foi o governo Lula no Brasil. A capital federal consagra um novo presidente de 170 milhões de cidadãos. O ex-metalúrgico Luiz Inácio Lula da Silva é festejado a caminho do Congresso, onde faz o juramento à Constituição e discursa pela primeira vez como presidente da República. Hoje é o dia do reencontro do Brasil consigo mesmo. Lula tomou posse no dia 1 de janeiro de 2003, tendo sido eleito presidente em 2002. Ele foi o segundo presidente brasileiro a tomar posse nessa data, o terceiro presidente eleito desde o fim da ditadura militar e o primeiro ex-operário de orientação socialista a assumir a presidência. Já a posse do segundo mandato de Lula como presidente aconteceu em 1 de janeiro de 2007, sendo novamente com o vice-presidente José Alencar. A cerimônia começou pouco depois das 16 horas no plenário do Congresso Nacional, em Brasília, e foi presidida pelo então presidente do Senado, Renan Calheiros. E como na posse do primeiro mandato, o presidente e o vice-presidente reeleitos leram e assinaram o termo de posse, e em seguida foi ouvido o hino nacional, executado pela banda dos Fuzileiros Navais. Lula tornou-se presidente do Brasil após vencer a eleição presidencial que foi travada em 2002, quando derrotou no segundo turno o candidato do PSDB, José Serra, conquistando aproximadamente 61% dos votos. A vitória na eleição de 2002 marcou o auge da carreira política de Lula, possuía uma série de derrotas desse político em disputas presidenciais. Lula candidatou-se para a presidência do Brasil nos ciclos eleitorais realizados em 1989, 1994 e 98, e foi derrotado por Fernando Collor e Fernando Henrique Cardoso, perdeu duas vezes para esse político do PSDB. A trajetória política de Lula esteve muito ligada aos movimentos sindicalistas que surgiram na região do ABC, na virada da década de 70 para a virada da década de 80, durante a ditadura militar. A vitória de Lula na eleição de 2002 foi resultado da perda de prestígio do governo de FHC e é entendida pelo historiador Boris Fausto como resultado da democratização da política e da sociedade brasileira. De forma, a candidatura e a vitória de Lula foram vistas com muita desconfiança por muitos grupos da sociedade brasileira, sobretudo pelo mercado financeiro. Lula foi eleito em um contexto econômico difícil, e sua gestão iniciou dando seguimento à política econômica do governo anterior. Para tanto, nomeou Henrique Meirelles, deputado federal, para a direção do Banco Central do Brasil, dando um forte sinal para o mercado, principalmente o internacional, em que Meirelles é bastante conhecido por ter sido presidente do Bank Boston, de que não haveria mudanças bruscas na condução da política econômica em seu governo. O governo Lula caracterizou-se pela baixa inflação, que ficou controlada, redução do desemprego e constantes recordes da balança comercial. Na gestão do presidente Lula, observou-se o recorde na produção da indústria automobilística em 2005, o maior crescimento real do salário mínimo. O PIB no governo Lula apresentou uma expansão média de 4% ao ano entre os anos de 2003 e 2010. O desempenho superou o do governo anterior, de Fernando Henrique Cardoso, de 1995 a 2002, que mostrou uma expansão média do PIB de 2,3% ao ano. O número médio dos 8 anos que ficou no poder foram abaixo da média de crescimento da economia brasileira do período republicano, de 4,55%, e colocou o governo Lula na 19ª posição em um ranking de 29 presidentes. O
Um programa social bastante conhecido do governo Lula é o Bolsa Família. A finalidade dele é a transferência direta de renda do governo para as famílias pobres. O programa foi uma reformulação e ampliação do programa Bolsa Escola do governo FHC, que tinha uma abrangência de 5,1 milhões de famílias. Atualmente, o valor máximo do Bolsa Família é avaliado em R$ 190. Quando entrou em vigor, o programa pagava R$ 50 por família, as quais podiam receber um acréscimo de até R$ 45, dependendo da composição familiar. O programa Fome Zero começou como uma tentativa do Lula de mobilizar as massas em favor de pessoas mais necessitadas no Brasil. O programa fez com que os olhos dos governos internacionais se voltassem para o Brasil, sendo Luiz muito elogiado por organismos internacionais. A meta era uma tarefa ousada de erradicar a fome em 4 anos e reduzir a subnutrição até 2015. Por uma série de razões, não foi realizada a contento e foi substituído pelo Bolsa Família. O programa foi citado pelos críticos como um dos principais fracassos da administração Lula, conforme o Jornal do Brasil. Foi, entretanto, elogiado pelo secretário-geral da ONU em 2010, disse que o programa, ao lado do Bolsa Família, trouxe uma grande diferença para os brasileiros. O governo Lula lançou, em 2003, o programa chamado Primeiro Emprego, que era a bandeira de campanha da eleição de Lula nas eleições de 2002. Mas, porém, o programa não deslanchou. Ele foi extinto em 2006, tendo conseguido empregar menos de 15 mil jovens, quando se falava no plano inicial que era 260 mil vagas por ano. Em 2007, o programa que dava vantagens a empresas que oferecessem vagas a jovens de 16 a 24 anos, foi excluído do projeto do PPA, que é o Plano Plurianual. E em 2009, o governo estudou ressuscitar o programa, porém não houve um consenso sobre esse assunto. E agora falando na área do ensino superior de seu governo, o ProUni, que é o programa Universidade para Todos, foi, segundo as declarações do MEC, o maior programa de bolsas de estudo da história da educação brasileira. E de 2005 a 2009, o ProUni ofereceu quase 600 mil bolsas de estudo em aproximadamente 1.500 instituições de estudo em todo o país, que receberam para isto o benefício da isenção de tributos. E entre os beneficiados com bolsas, 46% eram autodeclarados afrodescendentes. No campo econômico, o governo Lula, sobretudo em seu primeiro mandato, colocou em prática uma política econômica que trouxe resultados positivos para o Brasil em diferentes aspectos. O controle da inflação e a garantia da estabilidade do real foram focos do governo Lula, pois o grande temor, principalmente do mercado financeiro, era de que o governo Lula não conseguiria controlar esses índices. Assim, na questão da inflação, o governo Lula iniciou o mandato com uma inflação de 12,53%, herdada do governo FHC. Em 2006, a inflação havia alcançado 3,14%, e Lula encerrou seu governo com uma inflação em alta, fechando em 5,9%. Durante os anos do governo Lula, o PIB brasileiro teve um crescimento médio de 4% ao ano. Esse cenário de crescimento econômico, conforme citado, ocorreu em grande parte devido à crescente demanda das economias emergentes, principalmente da Índia e China, bem como devido às dúvidas quanto à disponibilidade de matérias-primas em longo prazo. Este fenômeno efetuou-se por toda a América Latina e África. Ele ficou conhecido como o boom das commodities. Este acontecimento gerou bem mais do que um crescimento do PIB. Houve uma diminuição no valor do dólar, que em janeiro de 2002 estava a R$2,40, para aproximadamente R$1,70 em janeiro de 2011. Para se ter uma ideia do crescimento da participação da China na economia brasileira, em dados de 2017 divulgados pelo governo, os três principais produtos de exportação do Brasil tiveram como principal comprador a China. Outros índices econômicos do governo Lula também foram positivos, como o crescimento do PIB. Isso, em grande parte, aconteceu pelo crescimento econômico de países como a China, que se transformou na principal parceira econômica do Brasil.
Em janeiro de 2007, foi lançado o PAC, Programa de Aceleração do Crescimento, um conjunto de medidas que visava a aceleração do ritmo de crescimento da economia brasileira, com previsão de investimento de mais de 500 bilhões de reais para os 4 anos do segundo mandato do presidente, além de uma série de mudanças administrativas e legislativas. Mesmo com o PAC, os investimentos em infraestrutura vinham sendo considerados insuficientes para as necessidades de crescimento do Brasil, segundo análises e cálculos. No final do segundo mandato de Lula, um dos setores que mais causou preocupação foi a de aviação civil, principalmente por conta dos preparativos para a Copa de 2014. A agência reguladora do setor, a ANAC, estava naquela época com cargos estratégicos vagos, o que dificultava tomar decisões importantes. Essa deficiência na gestão da ANAC vinha desde a crise no setor de aeronavegação brasileira ocorrida no final de 2006, que ficou conhecida como apagão aéreo. No plano internacional, o Brasil, sob a administração de Lula, exerceu uma posição de destaque no grupo de países emergentes frente aos mais ricos. Mais um ano do mandato foi utilizado pelo presidente na visita a mais de 200 países, para, de acordo com pesquisas, reduzir as resistências ao fortalecimento do país no cenário internacional, já que algumas demandas brasileiras ficam mais difíceis com países opondo-se. Entre 2005 e 2009, Cuba recebeu cerca de 33,5 milhões de reais em ajuda humanitária do governo do então presidente Lula. No mesmo período, o Brasil também forneceu ajuda humanitária ao território palestino, com destino de 19 milhões de reais ou 12% dos recursos. Como citado anteriormente, o governo Lula conseguiu criar uma imagem muito boa devido a uma política econômica de sucesso e uma política externa que fez com que o Brasil ganhasse muita visibilidade internacionalmente. Mas essa imagem foi corrompida devido aos grandes casos de corrupções que estouraram e se envolviam pessoas diretamente ligadas ao governo. Durante seu mandato, houve diversos casos de denúncia. Porém, a mais conhecida foi o Mensalão, em 2005. Esse escândalo de corrupção fizeram com que o governo Lula recebesse diversas críticas, tanto do grupo de direita, que era visto como opositores, tanto como a própria esquerda. As críticas feitas ao governo Lula e ao PT relembram o discurso feito pelos petistas na década de 90, em que o partido político defendia a ética na política. Porém, com os grandes casos confirmados de corrupção e outras diversas denúncias, acabaram mostrando que essas defesas da ética política não entrou em vigor quando seu governo assumiu o poder do Brasil. As denúncias sobre um suposto pagamento de mensalidade de empresas do Rio de Janeiro à cúpula do PT repercutiram hoje no Congresso Nacional. Parlamentares querem que o ex-ministro José Dirceu e o ex-tesoureiro do partido, Delúbio Soares, falem sobre as acusações na CPI dos Correios. Auditores do INSS revelaram a existência de uma mensalidade para que empresas do estado do Rio não fossem fiscalizadas pelo INSS. Segundo as denúncias investigadas pelo Ministério Público Federal, o esquema já existiria no governo Fernando Henrique Cardoso, nas gestões dos ex-ministros Valdeque Ornelas e José Sequim, e teria sido mantido pelo governo do PT. Assim como ficou conhecido e popularizado o esquema de compra de votos de parlamentares deflagrados no primeiro mandato do governo Lula, já havia rumores dessa venda de votos por parte dos deputados, mas nada fora comprovado, até que esse esquema ser escancarado pelo então deputado federal Roberto Jefferson, do PTB, do Rio de Janeiro, em entrevista ao jornal Folha de São Paulo, no início de junho de 2005. Roberto Jefferson era acusado de um envolvimento em processo de licitações fraudulentas, praticada por funcionários da empresa brasileira de Correios e Telégrafos, ECT, ligados ao PTB, partido na qual ele era presidente. Antes que uma CPI, Comissão Parlamentar de Inquéritos, fosse instalada para apurar o caso dos Correios, o deputado então decidiu denunciar o caso do Mensalão. Segundo Jefferson, deputados da base aliada do PT recebiam uma mesada de 30 mil para votar segundo orientações do governo. Esses parlamentares, os mensaleiros, seriam do PL, Partido Liberal, PP, Partido Progressista, PMDB, Partido do Movimento Democrático Brasileiro, e do próprio PTB,
Partido Trabalhista Brasileiro. Um núcleo seria responsável pela compra dos votos e por suborno por meio de cargos em empresa pública. José Dirceu, na época ministro da Casa Civil, foi apontado como chefe do esquema. Delúbio Soares, tesoureiro do PT, era quem efetuava os pagamentos aos mensaleiros, com dinheiros em mãos. O grupo também teria saldado dívidas do PT e gasto com a campanha eleitorais. O governo Lula realizou ações em diversas áreas do Brasil, como na questão sociais e ampliando os programas de distribuição de renda, que haviam sido criados antes pelo governo de Fernando Henrique Cardoso. Lula também concentrou ações no campo da política externa, como já citado, almejando sem sucesso. Por exemplo, a obtenção de uma cadeira permanente no Conselho de Segurança da ONU. Por fim, durante ao final do seu governo, aproveitando-se de sua boa popularidade, Lula lançou Dilma Rousseff como candidata à sucessão. A candidatura de Dilma, além de contar com o prestígio do governo Lula, também se fortaleceu quando Lula negociou uma coligação política com o PMDB, que manifestava a partir da nomeação de Michel Temer para a vice-presidência. Sendo assim, o governo comandado por Lula foi encerrado quando a posse presidencial foi assumida por Dilma Rousseff no dia 1º de janeiro de 2011, após ter derrotado o candidato do PSDB, José Serra, nas eleições de 2010. Mas por alguns problemas acontecidos e consequentemente ter sido afastada do poder, a posse presidencial foi precedida pelo Michel Temer.